Pals, as ocas, vamos arrancar para mais um mega assalto. Vocês sentem-se capazes dessa situação? Ok, velhotes. Então, vamos ver a situação, o que é que vai passar. Já? Yeah? Estás um bocado triste, tá? Vieste agora de avião até a minha casa? Aterrei a avioneta lá em cima no... Aterraste lá em cima? Estava uma tempestade do caralho, tipo por os óculos. Estás a coçar a cabeça? Mais banhões, estás a coçar a cabeça? Não. E tu estás com ar de mal para quê? E tiveste a ver do mundo aquele whisky que eu trouxe. Não cá nada. Anda lá um bocadinho para eu te ver. Está meio todo... 11, velho. Eu disse para não ir bem, mano. Tu vais fazer um assalto que estás com uma puta de mal. Parece que está vento dentro de casa. Olha lá, tens malta nova, tens crianças em casa, né? Que os gajos riscaram o teu corpo todo. Estava a dormir. Tens o corpo todo riscado. Bom, Zés, vamos lá ver. O Lester deu-nos mais um assalto, Zés. Não sei o que é para fazer. Vamos até lá para tentar saber o que é que se passa. A ver se desta vez conseguimos arrancar um bocadinho mais dinheiro, não? Agora que está a ficar sol. Vamos até lá. Ver o que é que ele tem para a gente. Porquê é que vocês correm em casa? Mas pronto. Isto é o quê? Sempre para começar, golpe como líder. Juntar-se à equipa do golpe. Não. Vou criar como líder. Tem novas opções isto, pelos vistos, Zils. Eles fizeram um pedidozinho, Bom, vamos lá ver o que é que se vai passar. Vamos lá ver o que é que eles têm para dizer. Engraçado, vocês já estão em minha casa, mas eu agora vou ligar para vocês virem até a minha casa, né? Bora. Deixa-me ver. Comprei colete pesado, não se esqueçam. Tá. Confirmar a definição. Deixa-me só ver aqui nas armas. Talvez lança-mísseis teleguiado. Está cheio. Siga. Confirmar. Eu vou comprar uma faca, Zé. Organização de partidas, fechado, convite de cliente ligado, jogar. Bora. Está aqui triatleta. Bora. Invasão ao laboratório humano. Entrem no laboratório humano e saiam com os arquivos. Depois da ativação... Não consegui ler o resto. Uou, o que é que está a tocar à minha porta? Parece que não sabes. É o Pintas. É os Pintas, estão aí todos a vir, né? Olha o gajo. Estava a ver o que é que ele tem para dizer para a gente. Então, está tudo bem contigo? O cabrão empurrou. Paga bastante, sei que é importante. Não sei, vocês sabem? Don Percival? Percival era do The Order. Este gajo está sempre a vaguear, não é? Ele é o Xolito. Gasta do chão todo da casa. Neurotoxinas. Bom, se é drogas, a gente também gosta. Olha, estragar a cadeira, Zé. Zé, quem é que será mesmo o boss desta cena toda? Ele nunca nos quer dizer o nome do gajo. É o Lester, Zé. Mas a gente não o conhece. First, got a couple things to take care of. Get the humane lab. Sério? Vamos ter que sacar isto, não? Temos que sacar dois blindados. Depois também da primeira parte. Caution? E FBI também. Vamos ter um inglês. Ok, um vai fazer a troca com o teu guarda-costas. Vão ser vigias. Mas isto é tudo junto, Rico. Já fiz esta. Isto é tudo junto. Aquela que aquela da gaja. Dois potelhados com dois embaixo, mas aquilo está tudo lá no mesmo sítio. Com o Street. Lembras-te? Fizemos já. Ok. Conversa é sempre a mesma, a gente nunca se conheceu. Bom, Zés, humano, códigos de acesso. Encontrem um contato no centro para receber os códigos de acesso do laboratório Main. Provavelmente o que vamos conseguir aqui nesta primeira parte será os códigos para podermos aceder ao próprio laboratório, né? Coloque vigias e seguranças no encontro para o caso de uma interrupção. Bom, vamos fazer este primeiro para ver como é que isto vai correr. Vamos fazer, vocês já sabem, são 5 preparativos e depois temos o assalto final. Vamos embora. Por isso vamos ter aí material para bombar até Setúbal. Deixem-me ver, colete já tem, né? Bora, confirmar opções. Jogar e jogador entrando, por favor, aguarda. Ok, já entrou. Bora. Estava ele a dizer: se for apanhado, a gente não se conhece. E sou o primeiro a mexer. Conversa dele. Olha lá, o que é que eu faço? Vigia sul, vou de guarda-costas, vou de comprador. Comprador, ando de comprador. Vai de comprador. Onde é que está maquilhado? Sério? Vai de comprador, boy. É? Entrar para a equipa de comprador. Vá, pira-te daí então. Vai, vou de vigia. E vou como de security.
Ok. Eu vou com o Crazy. O Crazy é o meu segurança. Sils e Taco, vocês vão os dois vigiar, é isso? Yeah, yeah. Mas tem que ir com os Sils, ou o comprador. Tu vais com o fato de... Eu estou de comprador, dois, né? Zé. O comprador. Ah, estás? Ah, então pronto, é isso. Yeah. O boneco está estranho, meu. Tem a cara inchada. Estás de comprador? Que são... Não, não, tens que sair daí, Taco. Só há um comprador. Muda de equipa, procura, são 4 equipas. Tens que procurar uma que não tem Vigia nada. Sul. Vigia Sul, já. Me bodyguard, é man. Esse cabo de fatinha. Já foi obrigando a de foto, a gente aqui de foto. Sim, assim. Tá, yeah, vou mesmo à compradora, assim, nice. Então, vamos com o Vigia Sul. Estou e... Vigia Sul. Pronto, a jogar. Tu vais vigiar o Sul. O Silvio vigia o Norte. Já. E o Crazy. Do outro lado, para com as balades. Ok. Crazy faz escudo. Ok, bora lá então. Estou pronto. Vamos ver como é que isto vai correr, Zé. Olha... Muita calma. Não, olha. Eu acho que já tenho que é para subir sempre para abrir para a gente vestir todos. Vai tudo fato. Este último é o Crazy. Com aqueles sapatos de matar baratas ao canto da casa, né? isto vai tudo junto ou não? Bora. Estou para a mesma zona. Então vai cada um com o seu carro, então, é isso? Entra lá e deixa-se deixar e chora isso, Zé. Ui, trouxeste o carro com a metralhadora? Este é um carro com uma metralhadora aqui. É. Ela. Certo, funciona quem? Ela. É de meio. Meio. Então que isso não dispara. Isso só dispara na missão. Bora. Ah. Então não é nada. Isto anda para caramba, mano. Anda, vê-se. Para a segunda. Ah, o T já tem os motores anda todos. Anda este, olha este a voar. Ah, mas este já tem. Manobras. No ar. Este já tem os motores todos. Quantas manobras, isso? Este ainda não tem nenhum motor. Hein? Ah, e mete C4 na estrada, mano. E mete C4 na estrada. Mete C4 na estrada, diz ele. Ah, vai. É o Metz, a Jolie. É só vingativo. Pensais no Forza, não é, Rico? Ai, eu mandei um drift no Forza com um Toyota Supra. Esquece tudo o que vocês viram. Ah, queria me enfiar ali e não deu. São paragens agarradas ao chão. Ui, ui, se o carro fosse baixinho passavas por baixo, não era? Yeah, yeah. Ai, ai, isso é tão. Isto é mesmo assustante, não é? Isto é mesmo assustante. É isso, é isso. Mete os carros lá. Crazy. Cuidado, sei. Cuidado, é isso. Quase meu Deus. Os carros é aqui para dentro? Os carros é na... Na... Coisa da Joana. É para fugirmos, saímos todos por um, isto é blindado. Ah, eu tenho que ficar aqui. Sim, precisamos de fugir depois nesses carros. Ah, o meu boneco está a correr sozinho, não sei se fizeram. Ou não? Eu vou aqui. Olha, Rick, olha, quando começar a ação, a gente vai subir aqui para cima, olha. Vai fugir aqui para cima. E eu? Vocês não podem estar os dois aí, mano. Tac, vai. Não, vigia. Está a mandar para aqui. Olha ali, Zé. Está ali as caras, olha aquelas caras ali. Aquelas caras ali. Ah, não, está-me a mandar para aqui, Zé. Mas onde vocês têm que ficar aqui, já? Ah, está a mandar para aqui. Não, mas está a mandar para ali, é porque é para ali, Zé. E eu e tu, ficamos aqui? Eu tenho que vir aqui, ó. A gente é aqui, Rick. A gente só está a esperar que os metas são acontecendo. Eu é que sou o norte é para aquele lado. Mas quando começar a ação, a gente foge aqui para cima, ah? Tu podes te esconder aqui atrás do meu carro, isto é blindado, Zé. Não, mas eles vão aparecer dos três lados, Rick. Atenção, atenção que isto não é assim tão fácil como parece. Ou vou ter segurança, ah? Ter segurança está dentro para aquele lado. Tá bem, tá bem, show de segurança. Eu vou usar cover, mas isto aqui não vai ser nada fácil. A gente vai lá para cima, mano. Tá por e os gajos ainda vêm esta semana, né? É, não, eles têm que dar. Espera os contactos chegarem, a gente está para dar trilha aí. Deixa aqui um C4. A gente está a esperar aqui deles, homem. Tem arma na mão? Eu não vou auricular. Eu sou segurança, eu tenho. Não podes dar arma na mão, ou. Posso estar a arma na mão? Sim, caramba. Não podes nada, só comprometes a missão. Não compromete nada a missão. O que é que está te esperando? Não foi isso, olha o que é que te esperou. Já estou. Olha, aquele carro. É essa mulher, Zé. É essa mulher, cuidado. Curtam. Olha! Tal e qual. Olha o escondido lá atrás, em cima, viste? Valeu. Está cheio de sangue, Zé. Tu. Curto a segurança dela, parece bem da mão, né? Olha-me isto. Olha-me o mauzão. Olha o mauzão. Curto. Olha o que eles iam disfarçar. Nada com. Security. Vamos a meter um jogo completamente. Amor, queres dar os códigos ou vou ter que me chatear contigo? Está na tua mão. Está à procura da luz verde. Já deram. Curto. E não podes passar. Oh! Está a puta armada! Ih! Ai,
Não era segurança, não era mauzão, já maldou. Já vês? O que vale é que tens um segurança top, tens um coma caia lá. Onde é que ela vai, Zé? Vai fugir, vai se agarrar. Vai, eu vou começar a fugir, já. Isso é teu amigo, mas... Ah, é fugir, este gajo é maluco. A fugir, vou já bater o pau, Zé. Não. Só o pescoço tem atrás. Agora. Pronto. Aí eles vêm, não estão cá em baixo, vocês. Zé, ajudem aqui que eu tenho bué da gaja aqui por baixo de mim, Zé. Oh my god. Está ali, Zé. Então, estão a sentar os outros, né? Tá? Aí eu sou uma teca, né? Boa! Ai ai, está tudo a explodir. Até aí agora, é limpar os gajos? Tá, como... Ai. É cuidado, feliz, cuidado, é? Cuidado. Temos que os matar, já. Aponta para a cabeça. Ai, é o gajo está ardeza, é o gajo está ardeza. Ai, ai. Oh, mãe, não me bates a mim, tio. Poxa, estava a tentar ganhar. Filho, a gente tem que fugir teu outro, já. Só falta um, acho eu, né? Está morto, bora, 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 bora. Ai, ai, que já vem gajos, mano! O meu carro! Arrebentaram para o carro! Ah, vou se lixar! O verde, é o verde! É o verde, é o verde! É um carro qualquer, mano! Ah, um carro qualquer, agora vamos o carro verde! Bora, dá para tentar entrar os todos aqui, Zé! Espera, oh my god, são espera! Entra, Silz, entra! Não dá, Zé, não dá, Zé, não dá para esperar mais! Arranca! Vai, afunda! Abaixa-te! Isso! Bora, arranca, Zé! Oh my god, isto não vai querer nada, mano! Ai Jesus, mano! Bora! Vocês procurem o vosso caminho que a gente procura o nosso! Ui, como siga! O carro não anda, não tem rodas, ó! Sai daí, tia! Sim, bora, sai! Tá. Não tem rodas! Ah, não sei, que estou aqui! O carro, que é para dispersar! Bora! Eu não tenho um pneu, olha aqui! Arranca! Dá-lhe pau, Zé! É por cima ou para baixo? É, pode ir por aí e salta por baixo. Salta-se a seguir, é? Oh my god. Ui, tem um carro aqui, olha. Ui, já estou a ouvir de frente, os gajos, olha. Calma, Zé, eu estava a ter essa situação. Oh my god, tive que parar. Vá lá, apanhei um carro mais ou menos rápido. Vocês tinham que arranjar maneira de destruir o meu carro, não era? Estava lá um curumazinho para vazarmos todos. Não, os carros ainda aparecem dali. Os carros granadas. Já está a lançar granadas, este. Achas que já há pouco estreito? Os carros desaparecem da lei, Rick. Ah, é? Mesmo que tivesse achado salta aí, Rick. Em frente, claro, salta aí. Claro. Isso. Eita, vai, Zé. Esquece. O carro está cheio de sangue à frente, mano. Atropelei ali umas poucas. Já atropelaste uns quantos. Leva a pasta à sala de planeamento. Bora. Estava lá, Rick. Podias ter entrado. Já tenho outro carro para não dar cana. Ah, estava lá à tua espera, mano. TTzinho. É. Acabam que sempre como eles, mano. Aí já falta coisa, estou a arrancar tudo o que está pela frente, esquece. Ai Jesus! Prometo-me também no instante. Estou a subir o já está a mandar fumas, maluco. Oh my god, Jesus. Para ele saber onde é que nós estamos. És o melhor condutor, não és? Bora. Para sair? Esforçou, olha a arma na mão. Ai, eu consegui tomar um pouco de vocês, menino. Descreze, que era maluco, com o carro todo furado. E o carro, pois, este carro não é para as tuas mãos, Chils. Oh, my god. Olha sangue aqui à frente, menino. Está carregado, sabe? Achei de sangue, menino. Bora. Oh, agora, vamos entregar a documentação. Quem é que trouxe a pasta? Alguém trouxe a pasta ou não? Eras tu, Zé, eras tu. Eu não tenho pasta nenhuma na mão. Oh my god. Melhor condutor. Foi bem jogado, Zé, bem jogado. Vamos fazer a segunda parte. Os gatos estão cá vivos. Pois. Já temos os cartões de segurança para entrarmos no laboratório do Humano. Humanoide. Humanoide, Zorro. Nice! Mais uma feita. Vamos já fazer a outra, não? Está feitinho. Yeah. Habakans. Top. Bora, vamos fazer a outra. A outra vai ser complicado. Vai ser roubar os dois carros forte, né? Provavelmente vai ter muita ação, né? 20 mil, já dá para pagar a renda este mês. Já dá para pagar a renda deste mês. Subir nível 80 e tals. Bora. Vamos embora não, e arrancamos já. Agora fui o suficiente para levar tanto para logo. Good. Sempre a mamar copos. Olha, eu estou a ver bonecos, Zé. Estou a ver bonecos. Ah,
Está fixe, César. Acho que correu bem. Vamos para a segunda parte. O que é que vocês acham? Correu bem. Olha esta camisa, mano. Parece um coador, olha. Vamos embora. Ai, vou já dar avanço à segunda parte. Ei, Sils. Ei, estás todo furado, menino. Já dar acesso à segunda parte. Bora. Upa. Bom, Zezocas, a segunda parte é Invasão ao Humane Insurgents. Pegue dois Insurgents blindados do local de testes da Meriwether, estou a brincar, na pedreira Davis Quartz, para usar na invasão ao laboratório Humane. Vamos precisar desses blindados para entrar lá no laboratório. A fundo, né? Aqueles blindados top que eles meteram aí para a venda também para o pessoal. Agora vais tudo juntos, almoça agora no carro do Rick, vamos para lá. Vamos até lá sempre para puxar carvão. Esta missão não é aquela que dá para fazer stealth? Dá para fazer stealth? Não. Para lá de cima. Mas é silenciada, não é? Tu vais apanhar os gajos todos em baixo quando fores roubar o carro, eles vão vir atrás de ti para tentar tirar o carro então na mão. Então é, tiras. E curta essa gada, não é, Zez? Entrar à bruta. Mesmo, entrar devagarinho é... Olha. As máscaras, a sério? Zez, o meu está aqui parado a dizer invasão, já está, ok. Vamos com máscaras de coisa, que é caixa? Está fixe, tem? É a minha máscara, Zé, olha a minha máscara. Luta, vamos todos à ucranianos, assim, bora. Está a Jack das Tartarugas Ninja, não é? Esquece, esquece tudo o que tu viste. O gajo do taco de hockey. Fala a clava, curto. Ia, Zé, esquece. Vou assim, aqui. Bacana. Cor rosa. Vai, bora, Zé, pronto. Bora. Siga. Ready. Ready or not, where I am, you can hide. I gotta find you. Se eu canta mal com o cacete, mano. Foda-se. Ai, Jesus. Então vem um de fato? Vem dois de fato? É muito esforçado. Vem, eu morro eu morro bem vestido, caramba. Explica-me lá, leva o meu carro como se ele explodiu. Ah, não, está ali. Olha lá, oh Crazy. Bora, usa esses sapatos para quê? Para dormir em pé, tens o quê? Calças a 45. Crazy, como é que vais chegar aí lá com essa moto? Isto é longe, vai, bora, anda. Ah, meu gente, lá dentro do carro vais apanhar balozes. Quem é que vai de moto, Zé? Bora, Zé. Oh, mano, eu pensava que era o Crazy, afinal do taco. Eu presento no teu carro. Vou até à pedreira. Já, saltas de coisa para tumbas. Deixa incrível. Eles estão lá embaixo do buraco, o que é que nós vamos fazer? Vamos chegar da parte de cima. Começamos a matá-los, que é mais fácil. Sniper. Os gajos são grandes doidos. Estão à volta dos dois carros. Mas é uma carrada deles, não? É uma tech, é. Aquilo é médio é os dois carros. E temos que tipo dividir-nos. Tem que ir dois para um carro, dois para o outro. Não é arrancar, não é um apanhar e arrancar. Tem que se dividir em equipas, é? A gente tem que roubar dois carros. Convém a gente estar doido. Roubas um que eu roubo o outro. Vou entrar um curso que então eu fico toda a metralhadora. Ai, ia dar cabo dos helicópteros. Vou dizer que a moto era lenta. Temos que aguentar. Nada, Zé. Essa moto agora é rápida. Ela é rápida. O problema é que tenho que estar a desviar de carros e desfiar demais. Agora na autoestrada sou para ti, né? Isto está a escorregar muito. E mesmo assim vai com uma grande alma, tá? Aqui um pouco de óleo. Leite. Quero leite. Para a operação maior. Cala, a moto anda boa. Eu vou ao fundo. Isto não tem muita velocidade. E aqui já a nossa direita. Aí na... A moto anda, mas tu cada vez estás-te aproximando mais. Claro. Tem hipótese. Em aceleração é normal. Dá-lhe uma cacetada a ver se ele voa. Eita é. É uma vacância. Tem para puxar a carbon. Ui. Bora, vamos embora. Será a fundo nesta, não? Já cortavas aqui para o lado direito, pelo meio do moto. Olha. Ai, é que não, mano. Já perdi metade do colete. Ai, Jesus. Esta saímos os três. Pelo vidro da frente com uma pressa, Zé. Já perdemos metade do... Ai, ó, curvão, esquece. Se tivesse metade do colete, ficavas lá com um bocado de corpo a ganhar bem. Então, estás a sacar bucas? Tens que equipar a máscara, Zé. Vai para aqui por cima agora, esquerda monte. É, só ali o monte à esquerda. Ah, alguém que veja se eu tenho coisa, se eu tenho a máscara metida. Já carregaste para a esquerda, já fiquei boa. Já. Ai, Jesus.
Tá bom, Gui? Mais assim, meu, mais assim, meu, man. Já, vai para aquele lado, vai para aquele lado. Mais acima? Sim, já, vai mais para a frente, Índia. Anda. Espera aí, Zé. Olha, olha. Como é pego, assim. Não, mano. Estão dando as voltas ao carro, este maluco? Sério? Bora. Para cima, Crazy, vai descer. Ah, vou subir aqui, man. Oh, não vais muito fundo, que isso vai dar voltas. Dá para subir aqui, man. Vem, ainda é que eu vou subir. É sempre para a frente, man. Um carro normal não sobe, digo já. Tá bom? Tá bom. Sai, que ele já te vai mandar uma montanha abaixo. Já estão aos tiros. Não, Crazy. É aqui que vou tiros já, Zé. Não, Zé, não estou nada. Não estão, já estou levando balas aqui, man. É. Podemos começar? Quando quiser, isto a festa agora é para todos, mano. Bora. Tal. Tal. Já foi. Outro já foi. Ah! Então lá estava aquele carro. Tal. Já foi? Tens a mandar C4, vais acabar com os carros. Ah, Zé, toma lá para aqui só, para limpar o terreno. Quem é que está? Está um só. Está um ao lado que está aqui, olha aqui. Está aqui escondido. São dois, estão aqui, olha-os aqui. Um está aqui, acertei na pedra, já foi. Agora vou para o carro da esquerda. Não sei. Vai? Olha cá aí, gajo. Eu vou para... Não sejam brutos que para a direita. Já partiu o pescoço. Oh, então. Não sejam brutos que ainda tinha players aí. Ainda tinha bichos aí. No mapa não parece neste um. Está aqui, está. Veia. Quer ir a cães, mano. Já, está carregado deles ainda. Está a matar dois. Já. Olha lá, coletes em baixo. Ai, ai. Ai, não deu uma cacetada no chão. Ai, Jesus! Yeah, yeah, eu também, a partir do pescoço. Vê, está aí, vice. Bora. Acho que já está, né? Monte de machina, sério? Quem é que vem comigo? A largar lume. Como é que estás? Qual és tu? Vai, aqui já vida, aqui eu, tenho aqui vida, tenho aqui vida, hein? Bora, monta-te. Vida e. Então. Vai, espera, espera aqui na mão. Carrega para apontar ou. Oh, crazy. Como é que eu. Carrega para apontar que eu mudo automático. Não é. Para apontar? Não dá mudando, mano. Não dá. Este não dá para ir para a arma. Não, mas este não tem, tá? Cuidado com os helicópteros, é rico. Eu tinha que entrar. Os helicópteros é com mísseis, é. Pois, mano, mas o crazy não se muda para armas, é? Não está dando para mudar, mano. Já disse, uma acho que uma vez. Tinha já, que andar a chapinha no carro deste. Não tem. Este tem. Passa por cima de tudo. E já fiz esta missão e comecei logo na metralhadora. Bora. Ah, mesmo você precisa de metralhadora, não sei porque que não está dando. Não está, porque se calhar entraste no lado errado do carro. Já, tens que entrar atrás ou à frente, não sei. Atrás. Quem é que diz que a gente sabe do copo? Agora tens que parar para. Não dá. Tem que parar para mudar os avançados. Cuidado é com os helicópteros, é que eles estão lá. Pois, tem que descobrir um sítio para mudar. Os helicópteros para nós, tá? Oh, olha aqui dentro. Olha aqui dentro. Calma, não sai já. Está aí agora. É isso. Tá, que vais disparar. É atrás, é na porta de trás. Deixa eu ver se tem que ser. Boa, é isso mesmo, bora. Estava a ver, mas estava dando. Vai ser difícil. Ui, que isto? Ui! Não tem zoom, Rick. Tens que andar mais para frente ou ficar para trás do carro. Oh my god. Tens que. Começa a largar pipocas. Já dá a cabo do carro, já está. Verigodinho. O jeep atrás de nós, Crazy. Que anda? Anda aqui, man. Ui, parece o Rom, mano. Ram 5, o creio. É, que é mesmo que é este jeep, esquece. Ai, Jesus. Olha lá à frente. Ui. Não terá vida com tudo. Não, o já ficou para trás, mano. Isso, bem jogado. Bora que tens ligado para trás de mim. Os gajos já ficam táxi. Temos que ir ter a com ele. Já ai, Jesus. Não consigo disparar, Zé. Para. Conseguir, mano. Atrás de nós. Já está à frente. Viu dele? Isso eu mando a mandar os gajos abaixo. Quase bati o pau. Aí no fundo direito deles que eu mando os gajos abaixo. Não, já porque mais são blindados também, né?
Não sei, eu sei que isto passa, parece que estás cortando manteiga. Ui, Deus, minha vida. Tenta não bater, Zé. Tenta não bater, senão vamos morrer. A minha vida está... Eu estou a bater o pau, eu! Tem de ser blindado aí à frente. E também já perdi boa de vida, mas... A minha vida está subida. Bem. Minha vida está subida. Bora. Sempre largar a pipoca. Oh, ainda não larguei o botão de disparar, mano. Isso. Mano, é fundo este. Aí os gajos acertam, meu, não posso bater com o outro contra eles. Está quase. Pega X nisto. Oh, mas salta, ai, será? Jesus, mano. Ai, eu estava ali no meio do pinheiro. A ideia é fugir deles, porque se tem que cair com o atalho. Começa logo a levar balas. Olha-me aí, estão-me a dar castados, mano. Mas sério, velho. Oh, crazy, te largar balas tipo no mundo. Bora. Oi. Terminar os gajos, a sério. Está aí, gajo, taco. Oh my god. A sério? Ah, caramba, mano. Estou preso só, meu Deus. É onde? Está lá, já estou ali. É aqui embaixo. Agora aí, a Zé, isto é sempre para largar. É sempre para largar fogo. Tá? Acho que está. Pega e vem um atrás, ah. Espera. Tem que empurrar o vosso aqui? Como é que eu entrego? Deixa, tem que tirar daí o Insurgent. Aí, pá, que estão em cima, hein? Estão em cima deles ainda. Deixa, tem que tirar daí o Insurgent. Não, tá vocês. Está bom? Chega o Insurgent. O nosso não está metido no God. Como é que eu entrego? Meta lá ao lado deles. Meta lá deles a ver. Saiam daí, Zé. Saiam. Que ainda vou acabar por matar alguém. Já está, velho. Meta lá, Rico. Vem mais gajos, homem. Aí, saiam daqui do pé do carro, mano, por favor. Já está. Já está. Mais uma coisa feita. Esta foi. A gente vai ir no que não tem arma. É para não dar cana, já. Para dar cana na mesma. É, sendo que isto tem boa blindagem, mano. Já. É full blindado. E olha mesmo, isto. Mesmo C4 não rebenta. Ainda leva mais dois sócios atrás. Não rebenta mesmo com o C4, Rico. Isto leva 6 gajos, mano. Não rebenta com o C4? Não. Ui, isto ainda é melhor como o Curum até. Este tem que vir lá para a garagem. Rebenta, deixa-me ter um C4. Mas acho que este não dá para pôr a garagem, ou dá? Tens que ir buscar a Maria do Ed, não é? Então dá, Zé. Não viste o Vitor que tinha um? Ah. Viste comprar, Zé? Tens de comprar, é o modo zero. É como o Curum. O Curum foram 800 mil. Mais um assaltinho épico! Queres dar isso? Está sempre agarrado ao cigarro. Oh, que caramba! Zazokis! Não se esqueçam de deixar um like, são maravilhosos. Adicionar os favoritos. Passem na descrição, tem o canal destes malucos todos. E vocês, digam em chão aos bagotes! Vá pessoal, até à próxima! Yo. Vá pessoal, peace! Vá! Puta de um selo! Ai caralho! Ai Jesus, mano! Ai Jesus, olha meio! O cara está sempre para voar! Olha aí, maluco! O carro é submarino, Zé! Passa por dentro da água! Ai caralho! Ia carregar agora para arrebentar o C4! Olha aqui, o carro é tipo submarino! É submarino aqui na carreira! Ai, se esquece, não entra água! Olha! Ah, que mentira, olha. É sucuru, mas é. Isto é mesmo carro para fugas, é. A minha moto também é. Deixa-me lá entrar. Espera aí, deixa-me lá entrar. Não, mas leva tu. Vai, vem por baixo da água. Mete em primeira pessoa. Tens que ver para onde é que estás aí, que isto não dá para ver bem. Ah, fica fora. Fica em terceira. Mano, vais mesmo por baixo da água, Zé. Aproveita lá parar em baixo. Isto morre, não é? Também não é muito fundo aí, né? Isto anda, que fundo. Ai Jesus, mano. Tu estou à pesca? Olha, já levantei as C4 todos, mano. Estás a brincar? O gajo veio ao de cima, meu. Quem? O carro. Não fujas, não. Já roubei uma moto. Lá de baixo.